Eu uso botina, eu não uso chinelo. Pra bater o prego, eu uso o martelo. Quero convidar todo mundo pra queima do ar aqui do Monte Belo. Uai. Bom dia, Mazinho. Bom dia, Ricardo. Tudo beleza? Bom? Como é que vai ser o dia aí pra nós? Uai, o dia tá bastante... Tem bastante comida aí, uns porcos, tá? A gente tá querendo um público grande. Certo. Aí. E a comitiva aqui é a comitiva Mazarope, que chama. Aqui, né? Essa aqui. Isso. É a barraca piloto do evento. A gente tá assando aí 12 porcos. E tem feijão tropeiro. Tem carne de lata, tem o porco na churrasqueira do bafo, tem bastante opção aqui. E quantas comitivas? Tá com 33 comitivas no evento. 33? 33. E é só comida assim, que eles servem? É só comida tropeira. Cada um faz a sua. Cada um faz a sua. O pessoal tá chegando aí agora, o povo começou a chegar agora. Aí é medir que o pessoal vai servindo tudo e... Aí é só festa. Só festa. Até 3 horas da tarde servindo comida pro pessoal. Então vamos acompanhar aí. Se Deus quiser. Obrigado pelo convite aí. Vamos junto. Vamos junto aí. Obrigado. São 3 de feijoada. 3 dessa aqui só de feijoada? 3 de feijoada. Nós cozinhamos feijão aqui da noite inteira. A noite inteira aqui, ó. Ah, mas você é mesmo? Passou a noite aqui? Passamos a noite aqui em Claro, ó. Não dá tempo, né? Não dá tempo. Até bonito de ver, viu? Bom dia, tudo bem? Eu sou o sargento Marcos. O senhor faz parte então da comissão da queima do alho aqui na regional. É, sou de Minas. Hoje eu estou com o vice-presidente do Circuito Mineiro, né? Uhum. Que é composto por 28 cidades, né? Então, os primeiros 4 anos eu fiquei como presidente. Hoje é o Heleno, lá do São João Batista do Glória. E eu, estamos aqui como vice-presidente. Monte Belo aqui é a primeira vez que está sendo realizada a etapa do Circuito Mineiro. Gostaria de parabenizar todos os organizadores daqui também, sabe? Então, como você pode ver, né? Você já mostrou aí, está uma estrutura muito bem montada e eu tenho certeza que vai ser uma grande festa. Veja bem. Aí, ó, essa aqui tá boa. Não vai ficar isso, Bianca, você é um amor, Bianca. Sabe por quê? Esse aqui fica a noite inteira? É, nós colocamos ontem, a partir das 8 horas, sabe? 8. É. Aqui mais uma hora e meia tá pronto. Aí já tá? Já tá liberado para o pessoal comer. Ó. Vamos lá. Ó. Nossa, mas aí tá. Ó. Daqui a pouco, mas já tá quase no ponto. Ó. De escola, né? Ó. Tira essa costelinha. Que beleza. É isso aí, ó. Nossa. É só o pessoal pra você lá. Aí, moçada. Aí tem que dar o tombo. E é bom demais o negócio. Abraçava os seus filhinhos, fazendo reclamação. Só sinto esses inocentes
ficar sem uma proteção. Fechou os olhos e despediu desse mundo de ilusão. Cadê a voz? Ela some! Vocês são de Juruáia? Juruáia. Como é que é o nome da comitiva? Associação Cultural Comunitária de Juruáia. Ah, é? É, ah, é. Associação lá, a tribo vem tudo pra ajudar aí, cozinhar. A van tá ali pra descarregar, por a menina vai tronfar. Fazer um docinho de leite pra turma aí. Opa, doce, eu vou passar leite, lá depois. Arroz doce, chega com ela depois. Mais tarde, ela que estiver pegando, né? É. Beleza. Mas foi semana passada que teve lá, não, né? Foi não, agora não, recente. Não, a abriu o circuito, né? Foi, ah, ela abriu o circuito. Foi a primeira. Tá grudando uma beleza, meu amor. Você pegava, deixava o pão real lá. Vai, vai, vai. Chama na bota então. Pode chegar aí e chamar na bota, que aqui é nós mesmo. Cocadas. Oi? Passando amor também? Isso. Fazer um palhacinho. Olha. Pouquinho. Aqui sim. Chuva, um pouquinho. Difícil aí daqui sem comer nada. Olha o chuva. Esse aqui é o coco? Ajudante aí, ajudante de primeira. Aê, cozinha das piadas, mião. Se bobear, eu vou casar com ela. Vai para a comitiva nossa aí. Vai para a comitiva? Vou roubar essa moeda da você aí. Aí, ó. No alho. Aê. Feijão tropeiro. Feijão tropeiro, né? Isso, um arroz carreteiro. Aí. E lá vem coisa. Ó. Não é mais tempero. Ó o torreminho. Cidade. E quando alguém ficava doente,
a gente dança. Saudade que ainda visita a Emília Chiquita, nossas médicas e enfermeiras, dizendo quanto me ama. Porque minha mulher é uma trapa de vida, a envelhecida, chorada e fugida. Você quer borrar no açúcar para fazer arroz doce? Ah, então, tá bom. Eu sou arroz doce. Da crema do ar. E, por favor, os carros que estão de frente... Ao... Condições que ele pediu, que ele só venderia para o destruído. Agora já não passava de um sonho perdido. Um certo dia ele estava sentado debaixo de uma árvore. Ele ia ser dispensado. No escritório da fazenda. Ele está muito enganado na sua decisão. Eu quero ouvir o som da sua batida, que sempre foi o ponto de partida. Eu já estou indo embora. Fala, e a senhora já pode cuidar dos seus empregados. Então, milhado. Mazarope, olha a mensagem. Aí. Ah, a carteira do Mazarope aí. Não é também, uai. É essa? É o com feijão tropeiro, vamos chegar pra cá. Pra cá, por exemplo. Boa festa a todos! Mandar um abraço pro Leandrinho lá do Cavaco! Comitiva do CJ, Monte Belo, Minas Gerais. E aí, qual que é a especialidade aqui dessa comitiva? Feijoada. Ah, feijoada. Vai ser uma feijoada boa aí pra gente degustar. Já tá preparando a calabresa? Já, estamos aqui nos preparativos já. Pega aí. Joga um aberto que tá aí pra mim e a outra. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Acaba com corda, faca, não segura, corte. Tá boa de corte, né? Vou jogar o banho do lado. Tá cheio de mato, então você tem roupa. Olá, Marcão. Que Marcelo? Valeu, oi, Mas além da abóbora vai ter mais doce, né? De outro tipo. Doce de leite? Arroz doce. Arroz doce? Ah, tá. E o mais povo bom aqui de Jacuí.
Terra do João Carrinho. Isso, terra do João Carrinho. Já vi, filmei ele demais da conta. João Carrinho é cobra criada. Fiz muito vídeo com ele lá. Nossa, ele, o Jair. Jair da comissão lá. Nossa, filmei carro de boi. Meu... Gosta, viu? O João Carreiro. A paixão do João Carreiro é caro. O que vocês vão fazer aqui? Nós vamos fazer um arroz com frango caipira e um tutu de feijão mole. Ó. E uma macarronada. Mas essa aí é pro café da manhã ou não? Hoje é pra. Tá louco, é? Tomar um e tira gordo. Café da manhã vai uma linguiçinha das boas. Você desligou o frango, pessoal? Aqui na comitiva Iguaranésia, qual que é a especialidade hoje? Hoje é feijoada, sarapatel e macarronada. Isso aqui é o que, que é? É miúdo, não? É miúdo. É os miúdos? É os miúdos fazer o sarapatel. Ah. Ô pessoal, vocês são de Passos? É. É comitiva de Passos? O que, que vocês vão servir aqui, né, nessa barraca aqui? Arroz com fã, pele, polenta. Polenta. Arroz com fã. Faz uma sopa. Quer pôr carvão já? Um pouquinho de carvão? Pode colocar. Olha, eu tô aqui com o Douradinho. Então, você hoje é o responsável em animar a turma aqui, né, Douradinho? Valeu, Ricardo. Estamos aqui hoje, chegando na cidade de Montebello, né? Mais uma vez, como eu sempre digo, usando o dom que Deus nos deu, o dom da voz, poder comunicar, poder levar nossa mensagem, hoje especialmente aqui no estado de Montebello, ao lado do Circuito Mineiro da Queima do Alho, essa mostra real do resgate da nossa culinária, a culinária sertaneja. Oh,
Qual que é a comitiva aqui? Nova Resende. Nova Resende? Nós estamos esperando Nova Resende. É, amanhã lá. Amanhã não, sábado. Semana. É sábado? Sábado. Oh, Nova Resende, é? Pedal. Nova Resende. Vamos lá. 40 por passado. Vixe. Obrigado. Semelhante a do chimarrão. Então é a cultura lá do centro-oeste. Do centro-oeste. Esse aqui é o ovo da Galinzé. Galinzé é o nome da avestruz. Boa essa, pelo tamanho eu falei, olha, tá. Galinzé é o nome da avestruz. É o nome da Bom dia, seu Kleber, tudo bom? Tudo bem. O senhor é o prefeito aqui de Monte Belo. E aí, como é que foi a preparação, tudo para essa grande festa da queima do alho hoje aqui em Monte Belo? Pois é, nós estamos trazendo novamente a queima do alho para Monte Belo, né? Participando do circuito mineiro da queima do alho. Hoje nós já estamos realizando a festa que é o nosso dia. Então eu quero agradecer todas as comitivas aqui presentes, o povo em geral, que colaboraram, né? Ajudaram para que essa festa acontecesse. E essa festa vai ser uma festa que está resgatando a queima do alho na cidade. Então, aqui vocês vão servir linguiça, basicamente? Servir linguiça, um churrasquinho de linguiça, pessoal aí, comitivo do CJ, os amigos dele. Então a gente fez uma contribuição, os próprios amigos. Certo. Então compramos as coisas para fazer para servir o pessoal aí. Você é de onde? Estamos daqui de Monte Belo. Ah, de Monte Belo, viu? Belo. Ah, legal, deixa eu ver aqui. Bom dia, companheiro. Bom dia. Vocês são da onde? São de Santa Cruz. Santa Cruz é Aparecida? Santa Cruz é Aparecida. Então tá bom. O que vocês vão fazer aqui? Vai fazer um tropeiro, um arroz e um feijão tropeiro. É? É. Já uma salada de alface. Então. Deixa eu ver essa turma aqui. É bom, pessoal? Bom demais. O negócio aqui tá chique no último. Já vamos indo devagarzinho aqui pelejando. Feijão tropeiro sai ou não sai? Aí, é um feijãozão baguá. É? É, hoje já faltou hora, nego. Conceição, como é que é? Conceição Aparecida, como é que é? Santa Cruz tá Aparecida. Ah. Vai vencer como Santa Cruz, já sai pra cá. Ô, tô fora. Só tem que fazer amigo lá então, é. Pensa no lugar bom. Oi, se for igual essa aqui então, você tá louco, é. Não precisa nem de meia. Não. Não, mais sete. Ué. E aí? E dessa vez agora? Aqui nós acabamos de fazer o preparo, um limão bravo, ó. Pra acabar de preparar aqui o tempero lá do porco a Paraguai.
Ah, então esse limão vai lá no povo, hein? Vai, certo. Antes de colocar a vina, coloca um trem da natureza, ó, pra você ver, ó. Limão fresquinho, ó. Aí, ó. É o cravo, né? Esse é bom. Já tá quase pronto o porco, ó. Já tá quase pronto. Pois eu vou lá filmar. Agora é só esperar e a turma degustar. Tamo junto. Valeu. Pensa nisso, negócio bom. Já tá pronta pra próxima. Aqui. Aí, ó. Chegou. Chegou a próxima. Aqui, chegou. Ah, trouxe. Obrigado. Só um fundinho, só. Mas não faz mal? Só um fundinho de prato, só pra começar. É. Não vai, olha que tamanho. Mas tá bem, né? Você tá bem, gente? Imenso. Delícia, né? É. Ah, esse é o Tutu. Um abraço pro povo da Queima do Ar, Circuito Mineiro da Queima do Ar aí, um abraço para todo mundo. Aqui é de onde? Monte Belo. Monte Belo. Ah, daqui mesmo. Daqui mesmo. Tá em casa então, né? Só na linguicinha. E vamos dar presente no próximo circuito, hein, galera? Da Nova Resenha. Sabe que vem, né? Sabe que vem. Vamos lá. Opa! A viola cantina, que é a 100% no peito, é um artista quando põe a viola no peito, põe a viola no peito.
para que possa gerar clubes e gerar história. Temos mais na roça, né? Pessoal que barreia o chão, né? Deixando o barril com uma fila dele aqui, a gente vê que ela se vê, né? E os barris das mães na roça. Antigamente, pessoal, que na minha era eu, vinha no cantinho lá, fazia, rachava o bambu, fazia o cercadinho lá. Qual que é o mais pedido aqui? Capeta. Capeta? Capeta. Deputado Federal Vidinho Madeira, patrono do Circuito Mineiro da Queima do Alho, junto com o prefeito municipal. Tchau! Ajeita aí! A gente tá melhor no som aqui, tá bem difícil, mas vamos cruzeando por aqui mesmo. Deu uma coca aqui do meu lado, parceiro. Você me ajuda? Eu tô cruzeando por lá. Mas é bom quando a gente tem a oportunidade. Oi, entra a qualidade sonora aqui, nós vamos parar nas costas dele pra quê? Pra que isso? É dia 3 de dezembro, lá em Passo, 100% do hospital do câncer. Nós já chegamos a colocar nessa queima do ar lá em Passo 23 mil pagantes de 10 reais no hospital do câncer. Está aqui o Irmão Barreiro, que é o comitivo de unidade de Passo, trabalhando e ganhando dinheiro do Mazinho para encerrar o ano 3 de dezembro lá em Passo. Lá em Passo, esse ano para encerrar, é só agradecimento ao Heleno, a Helena lá de Caldinho, ao Sargento Marcos, ao Eduardo de Itaú Grande, toda a diretoria do circuito, o prefeito, toda a sua equipe, o seu servidor. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar aqui o nosso deputado, meu amigo deputado Vidinho Madeira, né? Que sempre é o patrono dessa festa, o Mazinho. Vou dizer para vocês, sempre foi uma promessa antiga nossa, né? Minha, do deputado Vidinho, do vereador da Rosário, o Ivan também, né? Que pode estar aqui hoje. Cumprimentar principalmente ao Mazinho, que foi, que está trabalhando há semanas já, né? Durante a noite, né, Mazinho? A gente sabe do esforço dele. Toda a equipe que ele trouxe até aqui, né, para fazer que esse evento acontecesse. A gente disponibilizou para o Mazinho toda a estrutura, colocando o pessoal, os servidores, todos à disposição do Mazinho, para que a gente possa estar ajudando, né, para que realizar um evento desse tamanho não é fácil fazer.
queria agradecer aí, primeiramente, a Vitíbulo, que era aí com o carro mesmo, o time do Colombo. Tem que ser aí, ó, famoso Cunhão, entregado com vontade mesmo, na audiência, que foi montado no plano do Colombo. Agradecer o prefeito. E foi demais, sem ele não tem empresa. Sem a ajuda do prefeito da cidade, realmente não tem. É muita coisa que eu tenho atrás, é muita coisa para a gente pagar, é muito difícil para os meninos para mim. Fiz esse projeto e hoje é uma realidade. Parabéns. Bom dia a todos, né? É um sonho que a gente vinha hoje passa essa peça em Bari acontecendo. Queria levar quem doar ele, mas já vamos, calma. Beleza, parabéns, gente, obrigado. Alô, Gil. Alô, Gil, como é que tá as coisas aí? Beleza, parceiro? Eu tô apanhando, né, Gil? Tenha cuidado. Você lembra quando você era esse tamanho, Gil? Eu não lembro, não, mas tem saudade, viu? Mas tem saudade, cadê o Gil? Obrigado aí. Tá lá na cama, tá aqui, tá lá tradicional, de tantas reportagens que esse moço já fez, muitas chamaram a atenção, né? Reportagem de carne de boi, reportagem do pessoal fazendo rapadura, né? Um doce de cana, Deus da corda da cana, aquele engenho vida boa, para que possa aí você matar a saudade, ou conhecer, né? A geração de hoje vai conhecer, o pessoal da nossa geração aí vai matar a saudade daqueles tempos de ouro que nós vivíamos lá na roça. Valeu, Ricardo, tamo junto! O senhor que faz esses carrinhos? É, eu faço tudo no canivete. No canivete? É. Em quanto tempo o senhor leva pra fazer um? É, mais ou menos um dia. Num dia? Um cavalinho desse. Ah, é. Então é rápido. É. Aí o senhor usa qualquer madeira ou não tem a madeira eu certa? Eu uso cacheta, aquela paineira quando ela tá madura e bem velha também dá, porque ela não pode ser nova, sendo mais velha ela é boa. É? É.